Nossa, de casa! Olá, você de casa. E aí, como que a gente está começando o nosso segunda-feira? Com felicidade? Não sei se pra tanto, né? Calma. Eu só tava vendo aqui na hora que eu tava tomando café que alguns jogadores do Palmeiras tomaram um golpe de um outro jogador. Eu não vi a matéria completa, mas pelo visto, esses rolês, sabe, de trade. O cara promete um retorno rápido no Ah, investimento, tá. aí depois some, era uma empresa de fachada. Só que um dos donos da empresa era jogador também. E tipo, os caras são, pô, já falei aqui com o meu advogado, ele falou que tem que fazer um boletim de ocorrência, uma não sei o quê. E o cara falou assim, ah, agora reza aí, só rezar. Volta. Não. É. Caramba. E aí acho que somado ali o que os jogadores perderam é tipo, papo de 11 milhões de reais. O jogador de futebol já ganha bem. Para que que ele foi se empenhar? Ganância, né? O salário dele já É, porque é nada tá bom. bom, né? Nada tá bom. O cara quer. Ainda tem Ele que não enganar quer. o amiguinho? É, não quer ter um avião, ele quer ter dois. É verdade. Nossa, não tem fim. Não. Então, mas geralmente o cara que dá o golpe, ele precisa de uma pessoa assim, que todo mundo goste, confie. E que aí é mais fácil enganar essa pessoa e um monte de gente cair porque confia demais nessa pessoa do que eu tentar conquistar uma por uma. Ah, com certeza. Então, com certeza, essa pessoa que deu o golpe no cara que joga no Palmeiras Sim. deve ter dado muito dinheiro para ele, iludido ele, sabendo que ó, é um investimento, eu vou gastar 1 milhão aqui com ele. Ah, e ele também foi enganado, então? É isso? É. Ah, entendi. Eu achei que ele era ciente. Não, acho que não. Ele realmente, mas ele é assim, ele tava participando da empresa, realmente devia ter ganhado algum dinheiro no começo. Sim. Mas aí depois de um tempo, né? A fachada cai. Incrível história. Ainda bem que eu não tenho Meu amigo tantos que joga no milhões. Palmeiras? Também, e tantos milhões para participar dessas. Nenhum, né? Então tá. Queria dizer Não, tantos, mas é. é a realidade que nenhum. Aí a gente não é tão visado, né? Pelos golpistas de milhões. Não, acho que não faz. Mega Sena a gente não ganhou esse ano Ainda? passado, É, também não. porque a gente não jogou, né, também. É, Aí fica é um difícil. requisito básico, assim. Pra não dizer que eu não joguei nenhuma vez, acho que teve uma vez que eu tava passando assim na frente da lotérica e tava vazio. Eu falei, olha, meu, É é um sinal. sinal. Aí eu fui lá, joguei e eu acertei três números. O que deve ser bem comum, né, você acertar três números. Por Mas eu isso as fiquei. pessoas não param. É, isso me deixou muito empolgado. Eu falei, cara, acertei três. Eu falei, bom, mas na verdade isso é bom ou é ruim? Porque se eu acertei três agora e de uma outra vez eu acertei dois, eu preferia que eu tivesse junto essas vezes. Eu lembro de ter escutado também uma história no lugar onde eu trabalhei, que um cara que trabalhava na contabilidade foi trabalhar com contabilidade, acabou indo trabalhar com números e com finanças, não sei o quê, porque na infância ele, numa das vezes que a família jogava, foi o responsável por jogar e tipo, parece que o pai jogava há anos o mesmo número, sempre o mesmo número, toda semana confiava naquele número. E aí chegou um determinado momento, ele meio adolescente, ele parou de fazer o jogo, pegava o dinheiro e comprava refrigerante ou alguma besteira pra. E falava, ah, joguei, mas como nunca ganhava, então. Ele começou a aceitar aquilo como uma mesada dele. E aí ele um dia não jogou, como sempre, e saíram os números. Não me diga. Então quando ele chegou em casa, a família comemorando, aí a gente ganhou, tal, não sei o quê. E começaram a falar pra ele, e aí, cadê o comprovante? Da aposta, cadê o comprovante? E não tinha comprovante de aposta. Não Que jogou. história horrível. Por isso, quer algo? Faça você mesmo. Não delegue, ainda mais esse tipo de coisa. Nossa, ele não foi expulso da família. Ah, ele falou. Quer dizer, eu não conhecia a pessoa. Eu escutei de uma Outra? terceira, falando que ele não consegue paz até hoje por conta disso e que os irmãos jogavam na cara dele tudo. Ah, a gente podia estar fazendo tal coisa, mas o fulano não jogou. Então, tipo, isso é sempre um tema Nossa. recorrente nas reuniões de família. Como eles não são milionários graças a essa pessoa. O que, de novo, pra mim tem um ponto aí. Tá todo mundo infeliz? Por que que não foram apostar então vocês? O que que tava no nome dele? O que que ele tinha que apostar? Faz sentido. Pode ser também só uma mentira essa história, mas é uma ótima história. E aí, do que a gente vai falar hoje? Ué, já não estamos falando faz tempo? Falamos de aposta, falamos de golpes milionários? Que mais você quer de mim? Caramba. Nem, eu sei que nem nada disso era
Era A tema ideia. do vídeo, então. Droga, foi só enrolação isso. É. Me desculpe, é complicado demais. A gente lida com uma tentação gigantesca que é de enrolar. Os vídeos curtos não foram feitos para esse canal. Não. E lá vamos nós. Eu não sei se eu tô preparado para o que a gente vai rever junto aqui. Não sei se eu lembro de tudo. Mas basicamente é um vídeo aqui do canal 90 com revelações bombásticas feitas ao vivo na TV. E já começamos bem aqui, ó. Começamos com Brito Júnior, né? Um cara que protagonizou alguns momentos vergonhosos da TV. Dentre eles, acho que inclusive o da Grávida de Taubaté. Acho que ele também tava no programa, no rolê da Grávida. Mas será que é possível ser príncipe encantado durante 54 anos? Bom, se depender do exemplo que está aqui desse casal, acho que sim. O seu Manuel e a dona Maria Ferreira da Silva, que neste ano completam 54 anos de casados. Eu estou Seu Manuel? fazendo almoço, eu estou fazendo almoço, ele vai umas 10 vezes lá, e me abraça, me beija, e me abraça, me beija muito. Eu já te falei que eu te amo, eu já te falei que você é a mulher mais linda do mundo. É assim. Que fogo, seu Príncipe Manuel. O encantado. senhor nunca pulou a cerca. Não, eu fui caminhoneiro, não vou dizer que não pulei. Ah, ele é Mas limite. essa aqui é a Bem, você entendeu a pergunta dele? Ai, meu Deus! Bom, mas não é nada que a senhora não tenha Agora perdoado. nem sabia disso. Agora que eu tô sabendo. É Tá vendo mesmo? como é bom a gente Eu não ter espero que perdoado? essa entrevista aqui não seja uma coisa. Nossa, que Enfim, foi isso. Caminhoneiro já sabe. Viajando aqui lá na rua. Aconteceu alguma coisa. Eu não sabia. Esse repórter falava da importância. Gente. Nossa, dá até uma moleza assim, né? Ai, caraca, velho. Isso que é rasgar contrato social já, né? Exatamente. Não, e pior que o cara falou assim: ah, vocês estão aí, qual que é a receita de sucesso para 54 anos de história de amor? Sim. É, não vi um cara fazer uma pergunta dessa, né? Esse é o segredo. Também, né? E ele ainda fica com carinho: ah, tomara que essa entrevista aqui não tenha bagunçado nada, né? Não, como não? Fica transtornado. Não sabia disso, como assim? É, caminhoneiro, né? Sabe como é que é? Não sei não como é que é, caminhoneiro, hein? Que acabou de fazer o exame para saber se ele tá com algum sintoma de gripe, de corona, da Ômicron. Como é que tá a saúde, bonitão? O buraco da venta aguentou a pressão? Tô de volta. Aguentei a pressão. Sabe que a minha querida Ana Clécia aqui, né? O resultado do meu exame ao vivo. Próximamente TV Arapuã, tá certo? O meu e de Kleber, o homem que nada, malha, pedala e caminha na esteira, também fez, viu? Ana Clécia, me deu o veredito, querido. O seu teste deu positivo. O meu depositivo? Isso. Aí o procedimento agora é você procurar um médico pra ver que Esse é o meu, é? isso. Tu não trocou não, nega? Não. Trocou não, trocou nega? não. Meu Deus. Nossa, boca. Eu quero falar com o Bonitão e com Clécia. Qual é a porcentagem de certeza de que um exame desse realmente é eficiente? Pergunta aí pra Clécia, Bonitão. Esse teste, ele é bem preciso, contanto que seja feito dentro da janela, que são de 2 a 8 dias de sintomas, podendo fazer até o 10º dia. Me deu o veredito, querido. Seu teste deu positivo. Meu Deus, olha essa boca. Meu Deus, olha essa boca. Não, isso é muito bom, porque realmente, tipo, ninguém espera, né? Que eles falam, Não. tá, não tá sentindo nada, tá assintomático e E tal. essa é a magia do ao vivo, né? Isso é Eles magia do ao vivo. poderiam ter feito o teste, olhado o resultado e Mas depois, não, vamos não. na emoção, Vamos que vai dar vamos, certo. senão não vai dar tempo, não dá tempo de fazer o teste e entrar de novo. A entrada Não. é agora, tem que fazer, esperar e boa. Tragédia, o homem no Google começaram a sair, Dudu Camargo, que estava ao vivo, decidiu dar uma checada nas redes sociais do apresentador. E foi aí que ele se deu mal. E assim que a gente tiver uma atualização, a gente traz em primeira mão, por isso a gente pede para as pessoas continuarem aguardando aqui no primeiro impacto, Dudu. Alisson, você sabe que você falou de rede social, eu estava olhando aqui agora, quando surgiu a informação, falei, deixa eu dar uma olhadinha no perfil do Gugu, né? Aí eu entrei no meu Instagram para acessar o do Gugu, eu descobri que eu sou bloqueado no Instagram do Gugu, Alisson. Você está vendo? Fizeram me bloquear, mas. Mas então, você sabe que no dia 4, vamos destacar que muitos artistas, né, Dudu, sequer
tem uma participação ativa nas redes sociais, às vezes é a própria assessoria de imprensa quem comanda, né? Então não fique pensando que você foi bloqueado pelo Gugu, não, porque há uma infinidade de variáveis aí possíveis. É, infelizmente, até quando eu descobri que eu sou bloqueado no Instagram do Gugu, Darlison. Primeira coisa que eu acho que a voz desse cara não combina com a cara dele. Não, só de ver esse cara, eu fico com uma vergonha mesmo. Ah, é? Putz. Ele é o quê? Ele é apresentador? Jornalista? Não. Filho de alguém? Filho de alguém. Ele, na verdade, sei lá, cara, é um cara que o Silvio Santos gostou, molecão, e botou ele pra apresentar o jornal de crimes. E aí ele tem todo esse personagem, ele fala dessa maneira. Mas ele aí tem um olhar um pouco... Uhum. True crime. É, estranho. Ai, meu Deus. Mas isso é muito engraçado. Ele fez questão de falar isso ao vivo também. Eu fui bloqueado. É o ego, né? Onde já se viu? Né? Gugu me bloqueou. E eu tô com o Gugu nessa, hein? Então eu bloquearia, meu. Uafa. O apresentador Fabiano Gomes, da TV Arapuã, ficou todo animado ao receber pelo celular uma notícia bombástica e exclusiva da prisão de uma pessoa. Mas logo depois ele se deu conta que esse figura era ninguém menos que o genro do dono da emissora que ele trabalha. E toda aquela empolgação dele foi pro ralo rapidinho. Prendendo em Praia Formosa advogado. O quê? Polícia Federal. É o quê? Agora a informação é exclusiva. Tá no WhatsApp com os amigos? Eu vou à fonte. Já deu pra ver quem tem enche. Fala, meu Deus. Tá. Ó, vamos falar da Oralmed? Meu amigo, minha amiga, quer sair sorrindo? Que vergonha, hein? Que papelão! Que vergonha! Ele descobriu que o cara que foi preso, que ele ia dar a notícia, era, na verdade, filho do dono da emissora. Aí onde ficou, ele trabalha. É. Aí ficou, opa, não sei se... vixe, melhor não. E fica, onde disse o namorado noivo da Ju? Marido agora. Marido agora. Você casou? Casei. Que dia? Escondida. E não me contou? Não acredito. Depois eu te mostro imagem. Eu? Tinha, sabe quantos convidados? Ah, você não me contou. Tinha pelo eu menos. E o noivo. Mas depois a gente bate esse trico. Mas, gente, parabéns! Parabéns! Que legal! Não, porque a gente acompanhou isso. A gente acompanhou isso desde o primeiro momento. Ela trabalhava comigo numa outra coisa, fazia negócio de... Era outra coisa. E aí, não sei como é que ela veio parar aqui, inclusive. Ninguém sabe, essa é a pergunta. E não me contou? E agora só vê um. Tô muito indignada. Pelo visto, a Ana Maria gosta de festa, né? Tipo, ué, não cortou um bolinho? Não chamou? Eu acompanhei tudo. Pô, você desde o primeiro beijo. É. Esse tiozinho é um supremacista branco e lidera um movimento que prega esse absurdo. Famoso. Mas nesse dia, durante um programa de TV americano, ele se surpreendeu ao descobrir sua verdadeira origem genética, que foi constatada através de um exame de DNA. Craig Paul Cobb has undergone DNA testing to determine genetic ancestry. 86% European. And give it to him. Give it to him. 14% sub-Saharan African. Wait a minute. Hold on. This one. Great. You have a little black in you. Yeah. Black in you, bro. De fato, ele é um cara que fala, não gosto das pessoas que não sejam brancas. É, só as um supremacista branco é basicamente isso daí. Isso não é crime? Não sei se lá nos Estados Unidos, né? Aqui no Brasil é crime, o cara não pode falar isso abertamente. Que mas horror. Nos Estados Unidos tem esse rolê aí de poder falar tudo, né? Então...
Ah, entendi. Nossa, que horror. Mas o cara recebeu aí uma notícia que deixou ele, no mínimo, atordoado, né? Não, não tava esperando. É, assim, pensando bem, a gente todo mundo saiu da África, né? Então, sim. O que você tá esperando? Não, mas pro supermercista branco, não, né? Ele não acredita nessa linha de que todos nós saímos de lá. Então, é outra coisa. Tinha todos os ossos lá. São fatos. Tem muita coisa que é fato, que não adianta nada discutir com a galera, então... Não, né? É. Tá bom. Dei uma olhada lá no canal 90, que tem muito conteúdo maneiro também deles, que... acho que é Nug o nome dele, né? Ele é completamente apaixonado mesmo pela TV e tem muita coisa bacana ali de acervo. Ele comenta bastante coisa, então um forte abraço aí pra você, meu amigo. Muito bom o vídeo. Que dose, hein, de vergonha, né? Pra gente começar a semana assim, ó, já... Ainda eu não passei tanta vergonha alheia quanto naquele programa do namoro, vai dar namoro? Nossa, não, ali dói, ali dói mais, sem dúvida. Tinha várias pessoas escrevendo que, desculpa, eu amo vocês, mas não consegui assistir o vídeo. Imagina pra gente. Imagina pra gente, que a gente tive que assistir, meu Deus. Nossa. Não, mas eu vou mostrar também pra você, eu já tenho uma ideia do que eu vou mostrar pra você de vergonha alheia lá na TV russa. Os brasileiros, eles gostam de guardar esses momentos no YouTube, então você consegue achar uns momentos legais da histórica da TV. E na Rússia já não é tanto, é mais difícil. Obrigado, moçada aí, que se dedica e se debruça. É inclusive uma das únicas instituições desse país que não deixa a gente na mão, que é de deixar salvo as coisas na internet. Obrigado, rapaziada. E é isso, gente. Até a próxima. Verdade. Pô, e a Dash não falou nada, né? Ela já confia que você fez isso, mas... Você chegou até aqui e não é inscrito no canal? Se inscreva, dá um like, comenta aqui alguma coisa, porque aos poucos estamos voltando aí nas... engrenagens algorítmicas para que o nosso conteúdo seja encontrado por gente nova e que você, que às vezes faz muito tempo que nem sabia que estava rolando vídeo aqui, volte a receber também nosso conteúdo aí na tua timeline. Isso aí. Fechou? Fechou? Fechou.